Estamos de volta. Chegou a hora dos últimos ajustes para o desfile das escolas de samba. A montagem dos carros alegóricos está em pleno vapor, né? Não tem tempo ruim não, viu? Tudo para entregar bonito na passarela. E vai ser. No Complexo Nego Querido, os integrantes das escolas correm contra o tempo. Os trabalhos têm sido madrugada dentro, para garantir tudo pronto para o desfile. Esse ano a gente está apostando muito nos movimentos, entendeu? E nos efeitos visuais que vai ter, entendeu? Que é um segredo nosso que a gente está guardando. Então, acho que a comunidade tem muito que esperar. Nesse momento agora a gente precisa dar, mais do que nunca, do nome da escola, da união de todo mundo, da união da bateria, da harmonia, da evolução. Todo mundo que vier para cá e faz um pouquinho já engrandece o nosso carnaval. Aqui, como eu falo para meus amigos, no momento da concentração é sempre difícil. Aqui é chuva, sol, maré, não tem alívio, né? A chuva está atrapalhando, mas não está impedindo a continuidade dos trabalhos. Eles se apertam nas tendas e vão seguindo com as montagens, pois agora é hora de testar tudo, os movimentos, as luzes, para trazer carros alegóricos que surpreendam na hora do desfile. Agora a gente está aqui nesse momento de reta final mesmo do carnaval, esse momento de testar as alegorias, de testar a iluminação, de encaixar as últimas peças dos carros alegóricos e de poder melhorar o que ainda dá tempo, né? A gente tem essa dificuldade da chuva aqui, porque fica no local aberto, mas a gente está correndo contra o tempo para estar tudo certo e tudo pronto no dia do desfile. É o momento também de unir os esforços para ter na passarela um bom resultado. Não tem tempo ruim para a alegria do carnaval. Tem sim muita garra e disposição para fazer um grande desfile e surpreender o público. Esses dois dias finais aí, né? Hoje, uma quinta-feira dessa chuvosa, mas a gente vai entre trancos e barrancos, mas vai dar tudo certo.